Bem-vindos ao Codex, o seu programa de novidades do mercado tecnológico. E galera, finalmente aconteceu. Essa semana eu tive a oportunidade de jogar um dos MMOs mais aguardados dos últimos anos, uma das maiores promessas do mercado dos MMOs, Ash of Creation. Aquele MMO que muita gente está aguardando, que pode ser o próximo passo, pode ser o próximo grande MMO quando ele for lançado. Mas, depois da minha experiência de jogar o Alpha do Ash of Creation, qual que é a minha impressão? Será que ele vai entregar tudo aquilo que ele está prometendo? Será que a gente tem que ficar realmente empolgado? Afinal de contas, o que é Ash of Creation? E por que tem tanta gente empolgada, entusiasmada com esse jogo? Mas, galera, antes de continuar, eu queria falar aqui com vocês de um parceiro do Codex, que é o Kaspersky. A Kaspersky é a líder mundial de proteção dos computadores. É uma empresa que trabalha para proteger o seu computador e a sua conta de todo tipo de ameaça. E agora tem um novo produto, uma nova solução que é feita para nós gamers. Como assim, Codex? É um produto que protege o seu computador, mas não atrapalha os nossos jogos. Ele vai pegar o mínimo possível de memória, de processamento e não vai começar a rodar no meio da sua partida de PvE e de PvP. E a Kaspersky não é só um antivírus, é um antivírus, um anti-malware, proteção de privacidade para ninguém hackear sua conta e proteção bancária, tudo isso num programa só. E aqui no Codex, você tem acesso a toda essa proteção que vocês não vão acreditar. Por menos de R$ 5 por mês. Você escutou direito? Menos R$ 5 por mês. O Kaspersky anual, o ano inteiro, está saindo menos de R$ 50. O que que você vai ter que fazer? Eu vou botar um link aqui embaixo. Você vai clicar nesse link e vai usar o cupom Lorde Mestre. Muito importante, o desconto é no link e no cupom. Você tem que usar os dois para ter o desconto. Se não usar o link, não vai ter o desconto grande e vai pagar mais caro, tá, galera? Então clica no link e usa o cupom Lorde Mestre. Galera, muito obrigado por não já usa, muito obrigado por não vai usar. Mas vamos lá, galera. Para ser sincero, eu tava muito empolgado. Eu tava tão empolgado para jogar o Ash of Creation que eu nem dormi direito no dia anterior. Poxa, Codex, não tô entendendo. Você já jogou tantos jogos, você conhece tantos MMOs, por que que você tá tão empolgado assim? Por que você ficou tão ansioso? Rapidamente, galera, porque eu quero falar as minhas impressões. O vídeo aqui é para falar o que que eu achei da minha primeira jogatina, meu primeiro dia jogando Ash of Creation. Para quem não tá acompanhando, o Ash of Creation tá gerando muito hype, porque é um MMO que promete tudo aquilo que a gente pede no MMO. É um MMO que vai trazer tudo que funciona em outros jogos para um jogo só. Então ele vai ter raid, vai ter battleground, vai ter arena, vai ter dungeon, vai ter batalha de guildas, vai ter batalha de fortaleza, vai ter world boss, vai ter a batalha de navios, vai ter evolução. Tudo aquilo que você vê em outros MMOs, o Ash of Creation vai trazer. Só que além disso, ele tem um sistema de nodes. Basicamente, que eu vou falar dele um pouquinho mais pra frente, é o seguinte: quanto mais os jogadores ajudarem uma cidade, mais ele evolui. Se não ajudar, a cidade é literalmente destruída, fica um vazio e não tem cidade, tá bom? Mas vamos lá. Qual foi a minha experiência jogando o Ash of Creation? Galera, primeiro, antes de tudo, é o seguinte: esse vídeo aqui não é uma resenha, não é uma análise. A versão que eu joguei é o primeiro alfa do jogo. E esse alfa é um alfa de verdade. Porque hoje em dia, o que que as empresas fazem? Elas lançam alfa, o jogo já está quase pronto, falta fazer os ajustes só para gerar um hype para vender o jogo. Esse daqui não, é aquele alfa antigo, que o jogo ainda está na fase bem inicial. Eu tô falando isso para as pessoas entenderem, porque eu mostrei na live e algumas pessoas: ah, tá bugada lá, tá dando bug, não tá conseguindo andar, ah, o mapa tava azul. É claro, galera, isso aqui é um alfa. O jogo é para ser lançado daqui a uns 2 anos, 3 anos, quem sabe. É um alfa realmente, é uma fase super inicial. Então, eu não vou ser muito crítico sobre os aspectos, porque nem deu para ver muitos aspectos, porque tem pouquíssima coisa dentro do jogo. A ideia é passar uma impressão, é a gente olhar como está o jogo nesse momento, nessa versão alfa. O que isso quer dizer? O mapa tá vazio, só tem uns 4 tipos de inimigo no mapa inteiro. O mapa parece muito genérico porque eles não fizeram os detalhes. É isso. O inimigo vai estar bugado debaixo da terra, vai ter habilidade que não vai funcionar, vai ter botão que não vai funcionar. É isso, é normal, tá? Depois de eu falar tudo isso, para ser sincero, eu fiquei bem impressionado. Porque eu já joguei muito jogo
que a fase beta tava pior do que esse alfa. Eu joguei muito jogo que quando foi lançado tava pior que esse alfa. Porque esse alfa, ele tinha pouco conteúdo, tinha conteúdo muito limitado, mas o que ele tinha tava funcionando. Tinha bug, claro que tinha bug, tinha milhares de bugs, tinha hora que o mapa não aparecia, tinha hora que as missões não apareciam, tinha missão que não completava, tinha, mas dava para jogar. Tem jogo lançado que você não consegue jogar. Tem jogo no beta que tá muito mais quebrado do que esse. Então, primeiro que me impressionou, o quão está avançado um jogo que já está em alfa. Agora, uma coisa que é muito importante nessa discussão é o seguinte: todos esses diferenciais que eu falei que o jogo tem ainda não estão no jogo. Não deu para testar a batalha, não deu para testar os nodes, não deu para testar os navios. Essa parte não estava no jogo. O que que eu fiz? Eu tô gravando esse vídeo depois de ter jogado na live durante 4 horas e depois de ter jogado mais um pouquinho com uma outra classe. No Alpha, por enquanto, só estão liberadas 3 classes. Para quem não sabe, o Ashes of Creation vai ter 64 classes. Quer entender como é que o jogo vai ter tanta classe assim? Eu vai ter um outro vídeo meu explicando sobre isso, tá bom? Mas são 64 classes. Por enquanto, só tinham 3: Sacerdote, o Mago e o Tanque. Eu joguei de sacerdote na live e joguei um pouquinho de tanque depois. Eu vou querer jogar do Mago, mas vou jogar no outro dia. Então a minha experiência são com essas duas classes, tá? Vamos começar falando dos gráficos? Galera, o gráfico do jogo tá maravilhoso, tá lindo. Quando eu falo gráfico, eu tô falando das plantas, dos inimigos, das árvores, das cidades. Tá muito bonito, tá muito bem feito. Algumas coisas, eu tô falando dos gráficos. O gráfico é muito bonito, a animação é muito estranha. Algumas habilidades têm uma animação boa, outras habilidades têm uma animação muito estranha, o que é completamente normal no Alpha. Uma coisa que me chamou a atenção, e eu vi muita gente falando sobre isso, é que parece que o personagem, vocês vão ver aí nesse vídeo, o personagem não encaixa no ambiente. É como se o personagem estivesse voando, é uma coisa meio estranha, sabe? O personagem fica assim pra cima. Isso daí é fácil de você corrigir. Pode ser o contorno do personagem que tá estranho, pode ser porque o personagem tá usando um tipo de paleta de cores diferente. Isso aí é um outro problema, mas eu tenho certeza que todo mundo vai perceber que é meio que estranho. Agora, andando pelo mapa, na hora que você vê uma montanha, na hora que você vê um mar, cara, um mar de longe, tá muito bonito, tá lindo. Na hora que você entra numa dungeon, na hora que você vê o fogo, as próprias habilidades, tem habilidade em si, ela tá bonita. A animação que tá meio estranha. Agora, não adianta ter gráficos bonitos se você não tem o combate. Qualquer jogo, principalmente o MMO, o mais importante, pelo menos na minha opinião, é o combate. Como é que está o combate do jogo? Antes, o combate do Ash of Creation é um combate híbrido. O que que isso quer dizer? Você tem o combate action e o combate tab target do mesmo jogo. Como assim? Você clica no botão, que é o Q, e você muda entre jogar tab target e jogar action. Então, quando você está jogando tab target, você joga aquele normal dos MMOs, em que teu inimigo, você clica tab, você marca o inimigo e as suas magias, seus ataques vão direto para aquele inimigo. É isso, tá? Todo mundo tem um ataque básico. Esse ataque, eu falei Q, mas não é Q, não, acho que é outro botão, é X, não importa aqui. O Q é o ataque básico. Quando você tá no tab target, você aperta o Q, você dá o ataque básico. Se for o sacerdote ou se for o guerreiro, o sacerdote é uma mace, é uma massa, e o guerreiro e o tanque é uma espada. Se você for o mago, é uma varinha que você fica atirando inimigo. Quando você muda pro combate action, o que acontece? Aparece um X no meio da sua tela. E aí você tem que mirar as suas habilidades. E o ataque básico vai para o seu botão do mouse. Aí você tem que clicar no botão do mouse para dar o ataque básico, tá? O que que isso quer dizer? O jogador pode escolher se ele quer jogar combate action, ou se ele quer jogar com combate tablet, ou se ele quer ficar trocando no meio da luta. O jogador escolhe. O combate, ele não está ruim, mas também não está bom. É um combate super genérico. Aí também, não dá pra gente falar muita coisa, porque eu joguei até o level 5. Eu tinha 3 habilidades. Talvez quando chegar no level mais alto, que eu tiver as 10 habilidades, que vocês viram que na minha barra tem 10 habilidades. Qual que é a ideia? O jogador, ele vai poder ter várias habilidades, mas na barra ele só pode colocar 10 habilidades. Ele escolhe quais habilidades que vão colocar lá. Na verdade, olhando, porque é o seguinte: cada uma das classes tem uma trilha de talentos. São 3 trilhas para cada uma das classes. Uma trilha de passivos, uma trilha de poderes ativos da classe e uma trilha para arma. Essa trilha da arma não estava pronta ainda. E na barra são 10. Na trilha de action, na trilha da sua classe, tem 10. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10. São 10 habilidades. Na trilha da arma são mais 10.
Então a minha impressão é, você vai ter 20 habilidades. 10 da sua classe, 10 da arma, e você escolhe qual das 10 você vai querer usar lá embaixo, que você não pode usar as 20, só as 10. É isso. Então o combate, ele não tá ruim, nem tá bom. É um combate super genérico. Se lançar assim, vai ser um problema? Não vai ser um problema, mas não vai ser um combate que você vai lembrar, que vai te empolgar, que você vai ficar muito feliz que o combate aconteceu, tá? O mundo, de maneira geral, o mundo, ele tava muito vazio. Tinha algumas open dungeons espalhadas pelo jogo, mas eram... O que é uma open dungeon? Open dungeon é uma dungeon que qualquer um pode entrar. Você não entra com o grupo fechado, você pode ir quantas pessoas você quiser. Tinha umas... Cada mapa, eu acho que tinha uma open dungeon. Mas open dungeon tinham dois ou três tipos de inimigos diferentes. Não tinha nenhum boss lá dentro pra você matar. Não era nem genérico. Eu vou dizer que pra estar no alpha tava até bem avançado, porque tem muito jogo por aí que tem open dungeon que tá bem pior do que isso. Mas tudo bem. Ele tinha mais tipo de inimigo do que o New World no último beta que a gente falou, tá? Sem fazer uma comparação com o jogo é melhor que o outro. Mas no beta do New World tinha menos tipo de inimigo que o alpha do Ash of Cage, pra vocês verem por que eu fiquei assim empolgado, por que eu até me surpreendi com a quantidade de coisa que tinha no jogo. O mundo, então, você podia explorar, eu explorei o mundo inteiro, eu andei por todo mundo, e vocês vão ver que cada região tem um tipo de ambiente diferente, tem meio que um deserto, tem a montanha, tem a floresta, nada muito elaborado, até porque o jogo está em alpha. E sobre sistemas? Porque, como eu falei, o diferencial do Ash of Creation não são os gráficos, são os sistemas. É a batalha de guilda, é a invasão de castelo, é o open dungeon para você fazer com dezenas de pessoas na mesma dungeon, é o node. A grande questão é que nenhum desses sistemas está no jogo. O único sistema, na verdade, que está no jogo é você atacar uma fortaleza. Porque existe uma diferença. Tem as cidades, que são controladas pelos jogadores, e você tem pouquíssimas fortalezas pelo mapa. Essas fortalezas podem ser dominadas por guildas. Esse sistema está no jogo. Eu não consegui testar, porque como não tem muita gente jogando, o que acaba acontecendo é que você tem que dar sorte de estar logado na hora que as guildas maiores, o pessoal que já está testando há mais tempo, ou os próprios funcionários da empresa, fazem uma batalha para você participar. Eu não tive a oportunidade de participar, mas esse é o único grande sistema que está no jogo. O outro sistema, que é o grande diferencial, é o sistema dos nodes. Cara, isso daí eu mostrei na live, é bem legal. Como é que funciona? Cada região é separada por um node. O node é como se fosse o coração daquela região. Qual que é a ideia? O node representa o avanço, a evolução de cada uma das zonas. E como é que as zonas evoluem? Basicamente através da ação dos jogadores. Imagina o seguinte, você está numa região e aí a sua guilda começa a fazer várias quests naquela região. Faz quest, mata monstro, mata inimigo, faz um roadboss. Quanto mais quest você fizer, mais civilizada vai ficar aquela região e ela vai evoluir. Então, você tá no mapa, você faz quest nessa região, essa região aqui vai evoluir e vai sair uma cidade. Aí você continua fazendo quest naquela região, ela evolui pra uma vila. Aí você continua fazendo quest, ela evolui pra uma cidade. Aí você continua fazendo quest, ela evolui pra uma coisa maior e vai crescendo até chegar na metrópole. Então, a evolução do mundo depende das ações dos jogadores. E mais do que isso, se naquela região as quests foram feitas mais por humanos, a cidade vai evoluir como uma cidade humana. Se quem fez mais quests foram os elfos, vai evoluir como uma cidade élfica. No mapa que eu estava jogando, o que tinha? Você tinha um node que tava, era uma vila super pequenininha, porque o pessoal não tinha evoluído ainda. Você tinha dois nodes que estavam com uma vilazinha, uma cidadezinha bem pequena, que tinha assim um muro de madeira bem simples, e tinha uma terceira que já estava no terceiro nível, já estava evoluída. Por quê? Porque o pessoal fez as quests, ali já dava para você comprar casa, já tinha igreja, já tinha um tall hall, já estava bem evoluído, deu para ver como é que funciona o sistema. Ah, Codex, entendi. Então quer dizer que cada guilda vai dominar uma região e vai evoluir? Aí tá, não. Sabe por quê? Porque é assim. Se esse node daqui evoluir, ele vai sugar os recursos dos nodes ao redor. Então, se esse evolui, esse node aqui não vai conseguir evoluir tanto. Esse vira uma metrópole, esse aqui no máximo vira uma cidade. Então,
Essas pessoas que estão morando aqui do lado vão querer atacar e destruir esse node para que eles possam crescer. Como esse node aqui, o que afeta esse node, não afeta o node que está lá do outro lado do mapa, talvez esse faça... É claro que eu estou falando aqui, são teorias. Quando o jogo for lançado, pode ser uma coisa completamente diferente. Mas como esse node é inimigo desse pessoal que está aqui em volta, mas não é inimigo daquele que está do outro lado, eles podem fazer uma aliança, aquele outro lado. Cara, são tantas coisas que podem acontecer. E deu para ver nesse alpha... Deu para ver mais ou menos o sistema funcionando, porque dava para ver os nodes crescidos e dava para ver que outros nodes não estavam evoluindo tanto. É claro que pode ter sido a equipe que chegou lá e programou, não, bota esse node aí mais avançado só para dizer que está funcionando, ou só para testar realmente, então não dá para saber, mas deu para ver como é que mais ou menos funciona o sistema. Galera, só para completar, pra fazer uma conclusão do que eu achei depois dessa minha primeira experiência jogando Ash of Creation, é o seguinte, olha, eu me surpreendi sinceramente, positivamente, muito. Eu não esperava que o jogo tivesse tão ajeitadinho, tão arrumadinho, tivesse tão funcional. Porque ele tinha pouco conteúdo? Tinha. Ele tinha pouca coisa? Tinha. Mas tudo que tinha funcionava. Tudo. O craft, eu fiz a profissão, eu peguei madeira, eu peguei ferro. Ferro não consegui pegar porque eu não tinha dinheiro para comprar a picareta mais alta. Mas eu peguei pedra, eu consegui craftar. A craftar espada eu não consegui craftar porque essa quest estava bugada. Tudo que ele tinha... Tava mais ou menos funcionando, tinha bug, tinha, mas o que ele apresentou pra gente, o que eles colocaram no alpha, deu pra você testar. Então me surpreendeu muito positivamente eles já estarem nesse estado, um jogo que ainda vai levar anos pra ser lançado. Por quê? Se você já tem uma boa base, se você tem um bom fundamento, a partir dali fica muito mais fácil você adicionar as coisas, colocar mais conteúdo. Se a sua base já tá bem feita. A otimização do jogo tava perfeita? Claro que não tava. Quando eu colocava no Ultimate, não é que eu perdi FPS, ficava dando umas travadas. Mas quando botava no médio, ele funcionava muito melhor do que muitos jogos que já estavam lançados por aí. Então eu me surpreendi bastante. Eu vi um pessoal falando na própria live, vendo os vídeos. Ah, mas olha esse gráfico aqui, olha esse problema, olha o inimigo dentro do chão, olha o inimigo preso dentro da pedra, olha a habilidade que não sai. Galera, isso é completamente normal. As pessoas, eu sei que a gente se acostumou em alpha e beta, que não servem pra nada, servem muito mais como marketing pra vender o jogo, mas a proposta desse alpha não era essa. A proposta desse alpha é um jogo que tá na fase bem inicial, que na fase, nas primeiras fases ainda, só pra mostrar pros jogadores, só pra mostrar pro pessoal o que, que é o Ash of Creation. Então, se você tá na expectativa de já ter um jogo completo, o jogo não estava completo e nem falaram que o jogo estava completo. Então, agora, se você tava querendo só saber como é que é o jogo, se eles realmente têm capacidade de fazer um bom MMO, fazer uma boa proposta, isso eles têm. Porque a base está ali, ela está bem feita. E assim que sair novidade, assim que trazer mais conteúdo, porque eu até como eu estava pensando aqui, eu tinha programado de fazer mais lives, fazer um final de semana especial do Ash of Creation, mas não tem muita coisa para mostrar para vocês. Porque se eu fizer uma nova live, vai ser eu fazendo as mesmas quests, vai ser eu andando pelos mesmos mapas. Então o que eu vou fazer? Eu vou esperar... eles lançarem algum novo conteúdo. Ó, galera, essa semana aqui, a gente tá trazendo pra vocês os navios. Você vai poder construir o seu navio, vai poder andar pelo mar com o navio. Quando eles lançarem, eu faço live, eu trago conteúdo pra vocês, tá bom? A não ser que vocês queiram. Pô, Codés, eu queria muito. Faz mais uma live do Ash of Creation pra gente ver mais um pouquinho. Se vocês quiserem, até faço mais uma live, até jogo mais um pouquinho aqui pra vocês, tá bom? Mas pelo que eu vi, me surpreendi, gostei bastante. Não esperava estar tão bom assim, faltando tantos anos assim pro jogo ser lançado, tá? E pra terminar, porque eu sei que tem muita gente empolgada, tem muita gente querendo saber desse jogo, eu quero muito saber a opinião de vocês. O que, que vocês acharam de tudo que vocês viram? Qual a opinião de vocês depois de ver a live, depois de ver esses vídeos aqui que eu tô mostrando, nesse vídeo aqui do Codex do Ash of Creation? Vocês gostaram do que vocês viram? Vocês não gostaram? Do que vocês viram? O que, que vocês mais gostaram? Gostaram do gráfico? Gostaram do mundo? Gostaram do combate? Gostaram dos nodes, gostaram da proposta, gostaram das animações, o que, que vocês gostaram, o que, que vocês não gostaram. E depois de vocês verem esses vídeos, depois da live, vocês ficaram mais entusiasmados? Vocês ficaram com mais vontade de jogar Ash of Creation ou diminuiu a vontade de vocês? Se vocês estão mais empolgados, por que vocês estão mais empolgados? Se vocês não estão empolgados, por que vocês não estão empolgados? Deixa comentar se vocês estão aqui embaixo, não se vê o assunto do Codex. Muito obrigado, Titi.